de Nova York. No episódio de hoje, eu vou levar você junto comigo para uma festa de celebração de um brasileiro que chegou até a final em um reality show de culinária do Netflix. Eu tô falando do Bake Impossible, no Brasil, Cozinhando o Impossível. E o brasileiro é o Rodolfo. Do Brasil para o mundo, de Nova York de volta pro Brasil agora, né? Isso mesmo, gente. Brasil na final, um orgulho pro nosso país. Todos os episódios do programa estão disponíveis no Netflix, com exceção da semifinal e da final, que vão ser liberados daqui a pouquinho na plataforma. Aliás, agora que você está assistindo esse episódio, fica tranquilo, porque já está tudo lá para você clicar e se divertir. Agora, o bacana é que o Rodolfo convidou a Grande Maçã para assistir junto com ele, com a família, com os amigos, esses momentos decisivos. A minha é a sensação igual ao futebol. Você fica torcendo, você faz figa. 3, 2, 1! Então, preparem-se, porque vai ser emocionante, sem dúvida, e imperdível. O Rodolfo mora lá em Astoria, no Queens, e é para lá, então, que a gente vai agora. Roda a vinheta! Hoje aqui, olha, a exibição dos dois últimos episódios do Bake Impossible. E a gente vai mostrar tudo pra vocês. E o cenário para a gente assistir esses episódios, olha só que linda a ilha de Manhattan. A gente tá no Queens, essa região se chama Astoria. Olha só, tem balão, tá tudo aqui decorado. Pro grande dia, pra grande noite, né? I hope you guys enjoy. I wonder who won. I enjoy a lot of stress, but we're gonna have a lot of fun on this episode. Did you see the last episode already? I know what happened on the but it's gonna be a surprise for you too. It's gonna be a surprise. I don't know how they play me, so. That's it. I have to say your work is brilliant. Your partner is fantastic. Yeah. She's very calm. Not taking anything away from the other competitors, but they're tough. Exactly. They're tough. Yeah. You know, on the same field. Olha quem tá chamando aqui. Ela! E a gente tá fazendo esse flagrante do momento, olha só. Look at this. Gente, a engenheira do Rodolfo, a Sara. Sara is live! Sara! Crazy, right? Crazy, crazy. I miss you. You should be here. It's amazing. Good to see you. All right. Call you later on the final. Como é que tá sendo pra você reunir os amigos, família, pra assistir esses episódios, os finais, né? Os últimos episódios. Nossa, é assim, mostrar pras pessoas que eu amo, pessoas que eu gosto ao redor, assim, tudo que eu fiz lá, todo o estresse que eu passei, é muito bacana. E aí, mais um pouquinho, a gente sabe o que, que acontece. Já sabe o que vai acontecer, mas você não tá conseguindo relaxar e assistir, porque você tem que dar atenção pros convidados. Exato. Né? E eu também quero ter certeza que tá tudo certinho aqui. Sim, tá tudo claro. Certo. Você vai provavelmente ver depois em casa, né? Com certeza. Calma, né? Várias vezes. Várias vezes. E qual é a lição que fica dessa experiência toda? Cara, eu acho assim, nunca desistir dos seus sonhos, porque às vezes a gente pensa que uma coisa é impossível, nada é impossível. Então, sempre dá um passo a mais. Lógico, é um passo de cada vez, mas sempre conquistando as coisas, nunca desistindo. É isso que eu passo. E agora a pergunta que não quer calar. Você tá com a mesma roupa. E parece que tá todo mundo fazendo essa mesma pergunta, né? Exato. Como assim? Vocês não trocavam de roupa? Cara, gravaram tudo num dia só? Só dessa camisa aqui eu devo ter umas 5. A gente sujava, já trocava, então... Tudo era para ter continuidade, é isso? Pra manter, na edição, né? Para facilitar sempre o trabalho dos editores. Uh-huh. E sempre nos cortes, todas essas coisas, ajuda muito também. E pra gente facilitou também, escolher roupa. Não precisa ficar escolhendo look, né? Agora, bem básico. Foram 2 meses, é isso? A gente ficou 2 meses em Los Angeles,
no meio da pandemia, então foi uma coisa incrível que não teve nenhum caso, mas a gente ficou, tanto a produção quanto a gente que estava competindo, like, preso mesmo dentro do hotel, porque se uma pessoa pegasse, toda a produção parava. O Júnior e a Ana Luísa estão aqui também. A gente conheceu o Rodolfo no mesmo dia, né? Exatamente. Juntos, no Create. Cara. A torcida aqui. Na torcida, e é muito com coisa que a gente fosse mudar alguma coisa. Tipo assim, já tá gravado o negócio. É verdade. Mas é como verdade. É o segredo, a gente tá tipo, o coração tá batendo. É. E o mais interessante de tudo é ele tá aqui com a gente. É muito mais legal ver com ele, né? Assistir junto com ele. Não, mas é, pra mim é a sensação igual ao futebol. Você fica torcendo, você faz figa. É igual você tá assistindo. Mas é, porque é o Brasil ali, né? Representando a seleção brasileira, né, Ana Luísa Júnior? É isso. Eu tava falando ali pro Jess. Brasil, Brasil, Brasil. Aí assistindo o telão, tipo, parece que a gente tá no cinema. Assistindo. Parece que é na final de Copa do Mundo. Exatamente. Todo mundo aqui comemorando. E a criançada agitada, tá muito legal. É, vocês viram o filho dele? Cadê o filho dele? O filho dele tava sentado aqui, é o Vitor. Um dos episódios foi em homenagem a ele, né? Sim, ele colocou o nome dele. E isso, exatamente. E aí, Vitor, como é que é ver o teu pai na TV? É muito legal ver meu pai na TV. É? Você tá ansioso pro final agora? Sim, né? Meu pai! Tô muito feliz que ele tá ali na TV, né? E quando botou lá o nome Vitor, o que que você achou? Naquele primeiro episódio, no segundo, eu acho. Ele não falou pra mim que ele ia fazer isso. Eu tava, tipo, vou virar famoso. Foi surpresa pra você? Uau! Que legal! Agora todos os meus alunos na minha escola... Os amigos da escola, todos? É, todos. E ficam falando, você é famoso, Vitor! Se emocionou, hein? Eu vi! Tá assistindo então, ele não te contou nada disso. Não! Tudo é surpresa pra você. Surpresa! Tudo surpresa! Até na sua tela, de onde você arrumou essas fotos? Ah, você teve que se virar, então. Eu tive que me virar. Você queria proporcionar isso também, né? É. E o Vitor me disse ali que também não sabia daquela homenagem do bolo com o nome dele. Não. Mas tem uma coisa, nós estamos juntos há 14 anos. Ah. Não, errou o número? Errou. Quanto que ele disse lá? 12. Não, vamos mudar, faz um ano atrás. Então errei por um ano. Ah, é. Gravou em 2020. Isso. Verdade, tá vendo? Mas emocionante a história de vocês, viu? E lindo ver também contado através das fotos. Isso é muito bonito, ficou muito legal no final, né? E acho que pra você, você entregou as fotos na mão deles. Sim, e ver assim o resultado final também é legal, né? É impactante, sim. Tudo do junto. Do jeito que eles contaram a história, foi bem bacana. Muito legal. Então vamos continuar assistindo. Obrigada. Tá quase, gente. Olha lá. Chegou a hora do episódio final. É agora. Só você sabe o que vai acontecer. A gente tá na surpresa, né? Segredinho, segredinho. Não pode dar spoiler, né? Agora eles têm que colocar os pesos na ponte. Olha só. Estão aumentando a quantidade de pesos. E não pode derrubar. Não pode, a ponte não pode quebrar. Esse é o teste final, gente. Fica todo mundo querendo saber, ó, pegando informação com o Rodolfo, perguntando pra ele, olha lá. Mas ele não pode contar, né? A qualquer momento, uma das duas pontes pode quebrar e aí a gente tem o resultado. Acabou o tempo, gente. Agora é só esperar a análise dos juízes. Agora que deu tudo certo, eles têm que dar o bolo para os jurados. Porque não é só isso. Agora eles têm que provar o bolo. E é isso que deixa esse programa, esse reality show, mais interessante, né? Porque ele é diferente dos outros. Agora virou uma competição de culinária. Rodolfo e Sarah, it is time to taste your cake, confection and candy. So for our cake, I did a lemon blueberry cake. And for the filling, I did a cupuaçu mousse. It's a fruit from Amazon. It's just like a passion fruit. It's very sour. And I add a little blackberries on the filling. With this one, I want to keep eating it and eating it to try to understand. Yeah! Já tá rolando champanhe pra comemorar, pra celebrar. Olha aí. Baking impossible, are... É agora, gente, agora. Agora vai aparecer o nome dos campeões. Será
gente, emocionante ver a reação do Rodolfo, da família dele, num momento tão especial, né? Num dia tão especial. Agora ele tá começando. A Sara, olha que legal, a Sara é engenheira. Foi difícil para ele esconder tudo por um ano. Sara está aprendendo português um pouquinho. Mas vamos aí para a próxima conquista. Sempre. This is chocolate Nutella. This one is passion fruit mango cheese. Manga e maracujá no outro bolo, e um bolo é de Nutella com chocolate. Dá pra ver? Será que dá pra ver, Ana Luísa? Dá, dá pra ver. Nossa. A consistência é muito diferente, né, gente? Uma consistência de mousse com o chocolate em volta. E o que é mais legal, gente, é você provar uma sobremesa que você acompanhou uma temporada inteira, não é, Ana Luísa? Nossa. Isso é o que é mais bacana. Não, eu tô me sentindo muito VIP. E privilegiado de provar a sobremesa do Rodolfo, vencedor da temporada, brasileiro. E eu tô aqui, ó, junto com ele, tá ali, ó. É. E a gente tá provando. Tá lá na Mubucora, lá. E olha, deu água na boca várias vezes, nossa, não deu, Ana Luísa? Nossa senhora, durante esse, todos show, esses show você não pode assistir, tipo assim, com fome, né? Dá vontade de comer sobremesa, sair da dieta o tempo todo. Olha, deixa eu ver. Deixa eu ver, o Edson tá o meu do Netflix. Olha aí. O senhor ah, do Netflix. O meu tá comendo lá, corre lá. Ó. Isso é que é legal, a gente comer a sobremesa que a gente viu no programa, né? Eu, durante todos esses episódios. Eu gostei tanto que vou comer com a mão. Não, a consistência é um negócio maravilhoso. Parece um pudim. Parece um pudim, mousse e bolo, tudo nossa, junto, três em um. Rodolfo, mais aliviado agora, que precisa mais demais. Guardar segredo pra ninguém. Não, não preciso guardar de ninguém segredo. Agora pode ganhamos. Falar, pode gritar agora. Ganhamos, Brasil! Brasil! Do Brasil para o mundo. Isso aí. De Nova York de volta para o Brasil agora, né? Mas sempre levando o nome do Brasil. Inclusive nos ingredientes, né? Lá nos no ingredientes. Você guardou o cupuaçu, era o seu segredo para o final? Era o segredo para o final, eu estava querendo levar para o final. Amazônia. E eu avisei a produção que eu queria, eles dessem um jeito de achar cupuaçu, que eu queria fazer. E foi difícil de achar? Eles se viraram, eu só falei que eu precisava. Mas é legal levar o nome do Brasil e mostrar que a gente tem muita coisa boa para mostrar no Brasil. E muito ingrediente que não é conhecido. Exatamente. A gente tem muita alegria também para mostrar para esse mundo inteiro aí. E é uma oportunidade que a Netflix deu de aporta para o mundo inteiro, que a gente pode provar que o brasileiro tem criatividade, talento e bola. Cara, eu estou muito feliz, muito. Adiante. E aí já sabe o que vai fazer com o prêmio? O prêmio? Ah, lógico. Investir, guardar. Investir, sempre investir. E já estamos conversando nos futuros projetos aí. Vai vir, aguardem. Agora tem que acompanhar você no Instagram, né? Agora tem que, por favor. Vou botar aqui, gente, porque, ó, embaixo, todas as mídias sociais do Rodolfo. Bem, vou ficando por aqui, espero que vocês tenham curtido esses bastidores aqui desse último episódio da temporada. O Rodolfo tá conversando com todo mundo aqui, olha só, todo mundo querendo saber dele, ó. Cumprimentando o vencedor dessa temporada, Brasil, aliás, eu vim, olha, eu nem mostrei pra vocês, né, mas ó, camiseta verde em homenagem ao Brasil, e é muito legal, né? Espero que vocês tenham curtido. A gente se vê no próximo episódio aqui da Grande Maçã, eu não quero perder vocês de vista de jeito nenhum.